Amanheceu chovendo em Antequera, em São Pedro. Vocês estão vendo imagens bonitas aqui de Antequera. Tem uma plaza, uma praça muito bonita, com um mirador, com um mirante belo para as margens do rio. Tem isla logo assim que se chega na cidade, ilhas bonitas, um arquipélago. Muito bonita a cidade. São Pedro, é, onde fiquei na casa do Pablo Silva, que está aqui do meu lado, também uma cidade bonita, muito próxima daqui, 13 quilômetros, né? 13 quilômetros. E mesmo com previsão de chuva, amanheceu chovendo, eu vou sair, porque não tem previsão de vento. Isso que é importante. A chuva não me preocupa, o que me preocupa é o vento. Se tem chuvinha fraquinha, tranquilo, porque daí dá para pescar, né? Claro. O Pablo é pescador e caçador dos bons, e o Pablo já me passou mais ou menos onde são os locais bons de pesca aqui para baixo. Vou pescar. Pablo, obrigado. Pablo Silva. Agradecer os textos, senhora também, dona Elda. Tá, obrigado. Doutora Elda, graças por me hospedar em sua casa. Graças mesmo, irmão. Tienes acá um amigo para sempre. Igual, tá? Igual. Mi casa, sua casa no Brasil também. Igual, eu. Sem problema. Bem-vindo sempre. Graças. E vamos embora. Vou descer o rio. Pablo já me ajudou a tirar o caiaque e dormi muito bem, gente, porque o caiaque ficou fora d'água, eu tranquilo na casa dele. E agora eu vou descer. Vamos que vamos! Saindo de Antequera, um pouquinho tarde, já 8:30. A primeira cidade que tens depois de Antequera é Puerto Rosario, 52 quilômetros. Não chego hoje lá, não chego. Então é muito provável que o camping hoje seja no meio do mato. Hoje também quero pescar. Tempo nublado, sei que é tempo bom para pegar peixe assim, depois de uma lúvia. De uma chuva é muito bueno sacar pescado com esse tempo depois de uma chuva. Então vou pescar, vou devagar. Como tenho 52 quilômetros até Puerto Rosario e sei que não chego hoje, porque estou saindo 8:30 para chegar em Puerto Rosario hoje ainda de dia, teria que sair 5:30 da manhã. Então vou pescar, terei camping no mato provavelmente e vou descer o rio com esse tempo nublado, fresquinho. Olha isso, coisa linda. Vamos que vamos. Save my love when I fall. Baby, I'm stuck with a halfway heart. Slip away if I come too far. Pick me up when I'm in pieces.
Olha, isso tem sido um desafio. Tá vendo aí? Tô carregando um vídeo que eu editei. Esse já tá carregado. Do computador demora muito. Tem que carregar do celular pela Tigo. Trovões. Tempo tá chuvoso, tá trovoando, amanheceu chovendo, mas não tem vento. Então vou descer com chuva mesmo. Se vier chuva, coloco uma capa. Carregar os vídeos no YouTube tem sido um desafio tão grande quanto continuar a descida do rio. Para vocês terem ideia, ontem eu carreguei 2 vídeos, gastei R$80. Por quê? Carreguei um vídeo de 22 minutos, outro de 32 minutos e agora estou carregando mais um de 26, 27 minutos. E já foram R$80 de crédito. É impressionante, né? Tenho que carregar do celular, o Wi-Fi que eu tive acesso estava muito lento, então tive que carregar usando a Tigo. O problema é que carregar vídeo no YouTube gasta bastante internet, muita internet. Então tenho que ir gastando internet para manter os vídeos carregados no YouTube. Tem sido um desafio, para mim, prazeroso. Gosto de filmar, gosto de editar, gosto de dividir, compartilhar tudo isso com vocês. Mas é desafiador. Ainda bem que muita gente está ajudando com o Pix aí, tem o QR Code no final, o Pix. Tem também o Apoia-se, é um site de financiamento coletivo chamado apoia.se, apoia-se, com um ponto no meio, antes do C, apoia-se. E lá você busca explorar campanhas Evandro Mato Grosso. Também ajuda muito além do Pix, né? E curtir os vídeos, comentar os vídeos, compartilhar os vídeos, tudo isso me ajuda muito também. A monetização do YouTube ainda é muito pequena para manter a viagem. Se não fosse as doações de Pix, já estaria em várias enrascadas. Uma delas foi ter que comprar um notebook usado. Lento, muito lento, problemático, mas estou conseguindo editar nele. O MacBook está em Assunção, não sei se terá conserto. Não sei, ainda não me avisaram. Vou descobrir quando chegar lá, né? O correto seria eu ter um celular melhor, um celular com uma memória melhor, com uma memória RAM também mais rápida, mas esse aqui é um iPhone 7 com 32 de memória e está sempre cheio. É impossível editar nele. Para vocês terem ideia, eu acumulo em um dia de vídeos aproximadamente 30 gigas. Aproximadamente isso, 30 GB, 35 GB, 28 GB para editar e transformar em 2 GB, né? Mas é isso. Tem sido desafiador, mas prazeroso e transformador. Vamos que vamos. Vou passar agora em um porto muito grande de grãos que tem aqui, tá vendo os secadores, ó? A profundidade desse local é de 30 metros, por isso que esse porto aqui se carrega muito nesse local. Descarrega e carrega grãos. Muito legal. E vou tentar terminar de carregar esse vídeo aqui que está com 88% para pedalar mais antes que saia o sinal da Tigo. Vamos que vamos! Grãos. Este é um graneleiro carregado de grãos. 1, 2, 3, 4, creio que 12 chatas ou 8 chatas. E lá vai embora. Aqui ele faz uma curva, ó, como é grande, hein? Esse tá rápido, hein? Tá descendo o rio carregado. Coisa.
Tem um pescador lá na frente, no caminho dele, cara. Olha lá, tá remando agora. Olha lá, tá saindo. É louco. Pescador bem na curva do navio. Que perigo, homem. Saia daí. Demasiado de peligroso. Já remou, já saiu. Tava bem no caminho, é doido, é? Você tá doido, você tá doido. Isso é grande, meu amigo. Isso não freia, não. Não para fácil, não. Bem-vindos la cozinha de Evandré. O que temos para comer hoje? Bueno, já ferventei essa carne que eu salguei, fiz um charque. Isso aqui é coxão duro, viu? Vou fritar agora no azeite de oliva. Nem vou picar, vai desse jeito aí mesmo. E para acompanhar, sabe o que é isso? Pão de arro, pão de alho, que eu já assei lá na casa do Pablo. Esse pão de alho, esse é picante, tem esse outro acá. Eu assei na casa de Pablo, que o cunhado do Pablo, o irmão da doutora Elda, fabrica isso aqui, ó. Ele é um advogado que durante a pandemia começou a trabalhar com a padaria e construiu uma padaria muito bela em São Pedro. E ele fabrica o melhor pão de alho do Paraguai. Tá vendo? Já está assadito. Vou fritar essa carne. E esse será meu almoço. E eu tô cozinhando uma carninha enquanto isso. Cozinhando, navegando, de olho nos empurradores. Olha que legal. E lá vai empurrador. Vou pescar daqui a pouco, gente. Depois de almoçar, vou pescar. É isso aí. Esse vai carregar de grãos. É esse meu almoço. Pão de alho picante com carne, charque cozida e depois assada. Tá um pouquinho dura ainda, mas vai assim mesmo, vamos que vamos. Obrigado, Deus, pelo alimento, pela comida. E vamos comer carne. Pão de arro. Que tal? Tranquilo. Você pode fazer um camping acá para continuar a viagem? É, por acá não? Pode? Acá o senhor está acampado? Sou um viajante brasileiro. Deixa eu. Tenho camping acá e. Não chego até Puerto Rosário hoje. Tá muito lejos. 28 ou 30 quilômetros? 30 quilômetros, né? Olha,
Parei a 30 quilômetros de Puerto Rosario, um pouco cansado hoje, mas parei num lugar bom. Vi um pescador aqui, o seu Thomas, que tá acampado lá. E aí perguntei, seu Thomas, eu vi uma bandeira paraguaia ali, uma estrutura, o que que é? Ele falou, uma inspetoria, né? E aqui tá o Julio, é isso? O que você chama? Julio Sanabria. Julio Sanabria, que é inspetor? Social inspector. Subchefe de escritório. És um posto... Posto policial. Posto policial. Sim. Desta comunidade, como se chama essa? Porto Barranquerida. Porto Barranquerida. Ah, que bueno. Parei no lugar certo, próximo de segurança, próximo da polícia. Um lugar muito bueno, muito bueno. Esse pescador aqui, o seu Tomás, que tá indo lá, tá indo comprar um negocinho pra gente beber. Um negocinho. Ele tá acampado aqui há 11 dias. Ele saiu de Assunção, 200 quilômetros daqui, 190. E tá pescando, trabalhando, né? Sim, trabalhando. Trabalhador, tá com dois barcos pescando há 11 dias, um senhor de uns 55 anos, creio. Trabalhador. Que bueno. Prazer conhecer o setor. Parabéns. Gente da melhor qualidade. Vou ficar por aqui hoje. Minha casa tá aqui, ó. Arrumada, organizada. Vou ficar do lado do camping do seu Tomás. Pescador, trabalhador dos bons. Olha que coisa linda esse Paraguai. Ei, Paraguai! La cozinha de Evandré, seu Tomás. Posso te mostrar? Este é o Tomás. Pescador há quantos anos, Tomás? Quantos anos tu pesca? Quanto tempo? 15 dias. 15 dias acá. Mas há quantos anos em la vida que tu pesca? 40 anos. 40 anos? Quantos anos você tem? 65. 65? 65. Quer dizer, desde os 25 anos pesca. E você está 15 dias pescando acá? Acá 15 dias, Guaya. Rumbo a Asunción. Asunción. Sí. Está a 200 kilómetros de Asunción. 200. Prazer te conhecer. Esse é o seu Tomás. Posso mirar o seu acampamento? Mostrar, deixa eu limpar a câmera. Oh. Este é o seu Tomás, 65 anos, pesca 40 anos, está 15 dias aqui. Hoje eu sou o cozinheiro. Pode ser? Sí. Come arroz? Arroz com carne. Vou fazer um arroz com carne. Eu serei seu cozinheiro hoje. Ah, acá onde pesca o Tomás, olha o camping do Tomás. Minha casa. Sua casa, hombre, e você dorme no chão ou no colchão? Sim, colchão. E não tens medo de víbora? Não. Não vienes? Não. Deus é maior, mais grande. Gente, acá mora? Acá pongo e já... Vou já a la cama. Monta la cama, pronto. Acá hay un mosquitero. Coloco un mosquitero también. Ah, tienes que tener, ¿no? Sino mosquito. Mosquito hay mucho. Es mucho. Está ahí. Ese es el Tomás, pescador há muchos años. Seu Tomás, hoy voy a dormir con él aquí do lado del camping dele. ¿Pegó muchos peces o armado? ¿Cuántos peces? Depende, la suerte. La suerte, ¿no? Sí. ¿Cómo está estos últimos días? ¿No está bueno? No. Cada 11 días ya no hay nada. ¿Eh? Hoy comencé a alzar este. É, armal, só? Solo. Surubi, não. Surubi, nada. Nada. Pacu, nada. Nada, não há. Pirajaguá, também. Pirajaguá e armado solamente. Pirajaguá e armado. Pesquei muito o pirajaguá, que é o peixe cachorra, gente. Pirajaguá em Guarani. Olha lá o armal. Ah, olha que bonito este. Esse armal tá bonito. Tá vivo ainda? Vivo. É, este é grande. Tu saca lo filé ou vende inteiro? Só tira a barrigada? Sim, inteiro levo. Vende inteiro, leva inteiro? Sim, com gelo. Ah, com gelo lá dentro. Que luta, homem! Que trabalho! Parabéns! Sim. És um homem trabalhador. Isto não é para qualquer um. Não, não. Não é qualquer homem que se faz isto. Tá aí. Tô cozinhando um arroz, fazendo uma comida. Obrigado, viu, seu Tomás?
e fico com esse pôr do sol lindo. Olha que coisa linda, rapaz, o pôr do sol no Paraguai. I would say we were good together. I would say we had fun. But our trails would never run forever. Something else is on your mind. Like everything that's good in life always come to an end. We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend. And I know that it's over. Got the look on your face. It's too hard to explain, but the worst is the tá indo outro pescador. Tô pescando aqui, coloquei a massinha para ver se eu pego um pacu. Vai que eu tenho a sorte de pegar um pacu, massinha que eu ganhei. E la cozinheira de Evandrei hoje é arroz carreteiro. Hoje eu tive que caprichar um pouco mais, então eu piquei a carne, cozinhei. Olha aí. O alho já tá queimadinho. Isso aqui são pedacinhos de costela, ó, gente, de ponta de peito e carne de sol também, ó. Essa ponta de peito eu ganhei para fazer isca, mas tá... Aí, ó, já fritou, já cozinhou. E aí eu venho com o arroz. Lá cozinhei hoje. Vamos colocar arroz. Sobre melhor esse arroz. Aê. Olha que pôr do sol, meu. Obrigado, meu Deus. Eu sempre mostro como fica a comida, então tem que mostrar, já tá escuro. Baião de dois, gente. Feijão, embastou. Baião de dois. Com carne seca. É essa a comida de hoje, ó. Feijão fradinho. Com carne seca.